Minha diretoria, o jogo do Cruzeiro ontem foi mais um jogo é, que é difícil pra caralho. Porque quando você tem um erro de arbitragem durante todo. Quando, quando surgiu o VAR, eu não fazia vídeos ainda, eu só escrevia, eu não sabia que dava pra ganhar dinheiro com vídeo. É, eu escrevi um texto na Copa do Mundo na época dizendo o seguinte: gente, o VAR é do caralho. Vai mudar o futebol. É, é importantíssimo. É natural que a tecnologia atinja esse patamar. Mas o VAR tem um problema. Muito, muito, muito sério. O VAR é como um revólver. Você pode ter a arma desde que você saiba muito bem usá-la. Se você não souber usar bem a arma, ou se você não tiver equilíbrio para usar essa arma, você vai matar alguém que não tem nada a ver com isso. Você vai atirar em alguém e vai ter consequência. Então, para você ter uma arma, você tem que ter muita capacidade de brincar, de manusear essa arma, de saber como você guarda, de saber como é que você deixa a munição. Que... Você tem que ter plena noção do que você está fazendo, porque aquilo é uma arma e pode matar alguém. O VAR pode matar alguém. Ele não vai matar alguém literalmente, mas ele pode matar o futebol dentro de uma pessoa. Por quê? Porque desde que você nasceu, você sempre discutiu erros de arbitragem e você sempre teve no fundinho da tua cabeça ali, por mais certeza que você tivesse do lance, você tinha uma dúvida ali falando o seguinte, mas e se o juiz não viu? Mas e se ele viu num outro ângulo? Você sempre teve essa dúvida. E você sempre que você mesmo pensou e falou, vou parar de ser essa merda aqui, porque essa merda aqui é tudo uma armada. Toda vez que aconteceu isso com você, em 24 horas passou. Porque alguém estava dizendo para você, não, eu não acho que foi pena. Você fala, como que não? Eu vi que o outro falou, eu não acho. Você fala, pô, mas se o outro também não acha, talvez o juiz também não ache. Então talvez não tenha sido roubado. Talvez apenas tenha sido errado. E aí você passou por isso a vida inteira. Quando você diz para o torcedor de futebol, querido, você já tem uma desconfiança. Você já mora num país onde absolutamente tudo é esquema e corrupção. Você sabe que o Brasil tem tendências a ser sagrado. Você sabe que tudo à sua volta não está correto. E você acredita no futebol. Porque você ama o futebol. E aí você assiste que um árbitro tem a mesma imagem que você. Ele estudou arbitragem, ele estudou regra. Ele pode voltar da replay e tem mais um árbitro lá em cima vendo, com mais dois, três caras na cabine lá olhando o negócio. Esse cara não pode errar. Ele pode errar um lance interpretativo. Aí tudo bem. Porque ele não errou. Ele interpretou da maneira dele. Então, foi pênalti, não foi? Aquele empurrão mais pra cá, mais pra lá? Tudo bem. Você pode ficar puto. Mas aí cabe. Agora, errar um impedimento brutal? Como é que o torcedor acredita nisso? Como é que se sente o Cruzeirense quando ele olha pra aquilo e ele tenta convencer? Eu tô falando do diálogo dele pra ele mesmo. Então não falando que ele vai falar na rede social, não. É ele com ele mesmo. Quando ele chegar de noite, sentou ali na cama dele, tá puto, o time dele empatou, era pra ter ganhado. Ele senta ali e fala, porra. Juizinho errou, errou mesmo. Porra, todo mundo viu, todas as pessoas do Brasil inteiro viram a imagem. Como é que o árbitro e os três caras da cabine ninguém chegou pro juiz e falou, espera, oh, espera, espera, a linha tá errada. Porra, ninguém, nem mesmo um celular que seja, porque obviamente na cabine do VAR as pessoas dali têm celular, nem mesmo o celular de alguém da CBF fala, pelo amor de Deus, olha o que vocês estão fazendo ali. Ninguém, não teve nenhuma nenhuma pessoa conseguiu perceber que ali estava sendo cometido um erro bizarro, que descredibiliza a arbitragem e o futebol. Porque, como eu disse, o VAR valida o roubo na cabeça do torcedor. Se na cabeça do Cruzeirense, até ontem, ele olhava um lance desse e falava, Pô, esse juiz é cego, agora ele acha que o juiz é ladrão. Agora ele acha que o juiz estava comprado. Olha que merda! E aí você ainda tem para piorar essa situação, você ainda tem alguns dirigentes, treinadores e tal que fomentam isso, dando a, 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 a sensação para o torcedor de que havia um, uma, uma manipulação. Só que dessa vez, irmão, não vai ter uma comissão de arbitragem para falar assim, não, veja bem, e o torcedor vai engolir, porque ele quer engolir. Na verdade, o torcedor é o bom corno, né? Ele, ele sabe que aquilo ali está errado, né? Mas ele quer aceitar aquilo, porque senão ele para de gostar de futebol e ele não, vai, ele não quer fazer isso. Só que quando você vê essa imagem, você está dizendo para o consumidor final do futebol o seguinte: desconfie, porque o que você está vendo é real. Você está vendo uma coisa que o árbitro também está vendo e ele não está dando porque ele não quer. Aí como é que você tira isso dentro do cara? Como é que você pega essa informação dentro do cara e tira dele? Isso é uma arma, irmão. Você está dando um tiro na credibilidade do futebol dentro do cara. E o cara pode muito bem, vendo aquilo acontecer corriqueiramente, abandonar o futebol, porque ele pode passar a não acreditar naquilo. A partir do momento que ele fala, pô, peraí, eu tô vendo coisas aqui que são claras para mim. Eu não tô dizendo que eu acho que ontem o, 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 o árbitro estava intencionado para roubar o Cruzeiro, nada disso. Um jogo contituano, o Cruzeiro tá classificadíssimo lá na frente, pô, tá tranquilo. Não é isso. Mas quando o erro é muito bizarro, a impressão que eu tenho é que eles ainda não perceberam, principalmente na América do Sul, que o erro do VAR ele tem um peso 10 vezes maior do que o erro de arbitragem e que ele não pode acontecer. Não pode acontecer. Erro zero. Erro de interpretação é uma coisa. Pênalti, não pênalti, bateu aqui, não bateu. É discutível como sempre foi. Agora, a linha do impedimento não pode errar. Não pode errar. Foi dentro ou fora da área? Não pode errar. Foi gol ou não foi gol? Não pode errar. Porque esses lances já decidiram muitos campeonatos. E com a entrada do VAR a gente imaginou o quê? Agora, agora não vai ter mais isso. Se isso acontece na sua cara, como é que você faz? Eu tenho para mim o seguinte: Para mim o maior roubo que eu vi no futebol na minha vida. Eu já vi muitos, muitos erros de arbitragem grotescos. Tá? É, muitos mesmo. É, assisti aquele Flamengo e Atlético de 81. Fiz até um post no meu blog na época. Assisti o jogo inteiro, os 30 e poucos minutos de jogo. E vi que lá tem lances que realmente faz sentido o cartão. É, e tem outros que não. É. Mas o Wright tem uma explicação e tal, não sei o quê. Acho que errou. Acho que errou pra caralho. É, acho que aquele jogo é o maior escândalo. Não. Porque o Wright consegue dar uma versão para aquilo. É... E por mais discussão e por mais que tenha sido muito em cima de um time, só tem uma câmera. Não... Só tem uma mostrando. Então é... é possível você deixar passar, mesmo que você reclame e ache errado. Para mim, isso muda no dia do Boca Juniors e Cruzeiro, se eu não me engano, o Dedé tá no Cruzeiro, que o Dedé é expulso sem que nem os jogadores do Boca, que teriam sido agredidos, nem o goleiro, nem a zaga, tenham entendido por quê. Porque não houve uma agressão do Dedé pra cima do goleiro do Boca. E o árbitro foi no VAR, viu, voltou e expulsou o Dedé. Puta interpretação? Puta, aí não dá, irmão. Porque nem os caras do Boca estão achando que foi agressão. Como é que você tá achando que foi agressão? Tá claro que não foi. Tanto não foi. Que a Comembol, no jogo seguinte, des... ela anulou a anulação da participação do Dedé e o Dedé pode jogar a partida seguinte. Onde, aliás, ele foi expulso também. Mas <laughs> aí justamente. Ali para mim. É o grande momento onde o VAR tinha que ter percebido que, olha só, eu não posso fazer isso. Tanto percebeu que voltou uma punição de um jogador suspenso. Ela anulou uma expulsão, com medo de que aquilo parecesse uma sacanagem. Eu pergunto, os anos passaram, o que aconteceu? Em vez de ter mais medo ainda de que isso se torne uma palhaçada, se acostumaram? Aceitaram a ideia de que é uma palhaçada? E a principal pergunta que eu sempre deixo para você, torcedor: como é que você pode achar normal que, um time invista 500 milhões, o outro fatura 1 bilhão por ano, e eles botam tudo isso na mesa num jogo de futebol domingo onde eles vão decidir. E o árbitro do jogo é Caixa do Itaú. Como é que você pode achar isso razoável? O árbitro do jogo está fazendo um bico para ganhar um extra. Gente, desculpa, mas a lógica começa por aí. Não dá para esperar que esses caras vão corrigir var se eles não conseguem nem botar um árbitro em campo que é profissional. E pior, o teu clube não briga por isso. Então presta bem atenção.